O programa foi um sucesso. Ele desapareceu. Por medo de ser exposto, os governos tentaram reativar o programa. A tarefa ficou com o Dr. Albert Del Riego. Eu pude encontrá-lo. Então, fotografia iria se tornar a chave para a Charlotte Velcro. Garotinha. Biometria não bate. Acessamos, senhor. Atenção! Não usem os elevadores. Eu não sei, senhor. Eu mandei me atualizar. Não imaginei que merecesse um contrato. Não me... Levou 4 semanas. Você está aqui para impedi-los. É tarde demais. Não está. Porque vocês não o acharam. Aqui. Se meu coração parar de bater, meu seguro... De partes suas. A informação que eu quero está em 2 lugares. É tudo que eu sei. 12:57. Obrigado. Diego está morto. O que aconteceu? Achamos que foi um... Ich brauche einen Namen, moça. Eu não sei o nome. Ele é assim. Sem nome nem endereço. Não tenho. Você acha que vim aqui? A senhora só está me dizendo o que eu não posso fazer. Você é seu homem misterioso, não é? São 99 e 50 anos. Só 71.290. Esse homem que precisa achar. Você é o quê, Dick? Vindo ou indo? Esse não serve. É perfeito. O campo de data está desmaiado. Cuidado, mocinha. Este mundo é um lugar perigoso.
sindicato. Nome? Desconhecido. Capacidades técnicas? Terminar os dois alvos. Como sabe o meu nome? Eu sou o John. E ver? Vai embora, senão eu vou gritar. Bem, veja nos olhos dele e me diz que eu tô mentindo. Por que alguém ia querer me matar? Vou subir a escada, tem um beco nos fundos, tem um carro esperando. Estamos indo para aí. Por agora, fomos enviados para proteger. Internacional, eu vim aqui protegê-la. De quem? O nome dele é... Vem. Isso aqui. Embaixada dos Estados Unidos. Senhorita? Eu não sei quem ele é. Tudo bem. Eu acho que alguém tentou me matar. E... o... ele tá vindo. Sanders. Mira de 4,24. Daqui. Quase tão bacana quanto as 2,45 e... Na verdade, detesto. Mas você, meu amigo... Nada. Touch. Isso não é nome. Não. O que é que o senhor é? Um assassino. Eu não sei do que está falando. Você os ama? Não estamos falando de mim, estamos falando... Tá bem. Eu acho que é melhor a gente... Muita atenção, senhor 47, ou seja lá qual for a droga do seu nome. Porque até onde eu sei, está trancado aqui comigo e sou eu quem... E o senhor trouxe minha arma. Ama seus filhos a ponto de morrer por eles? Parado aí! Ajam com cautela. Vamos! Senhor? Pode me falar o que está acontecendo? Seu pai. Um grande perito em biogenética humana que encabeçou um importante programa experimental. E a genética localizando e acentuando genes específicos. Os humanos criados eram de agentes. E seu pai foi um dos cientistas líderes do programa. O programa Agente já estão construindo agentes como 47 ou até piores. O pai conhece as fraquezas deles. Ele sabe como detê-los.
seu nome é mesmo John Smith? Vem cá, eu te ajudo. Bem. Será? Você me contou a verdade. É mais do que qualquer um. Me conta o que você sabe. Por favor, me conta o que sabe. Quando investigamos o seu pai, achamos um arquivo. Me modificou como? Dizia que ele tinha acentuado seu instante tempo. É por isso que vivo com medo. É. Onde ele nasceu? Ucrânia. Então... O que mais? Coreia do Sul, em 2011. Ele entrou para um... Então, a viajar seria com instalações médicas avançadas, uma cidade. Isso. Era perito em inglês, russo, mandarim e tâmil. Sabe onde ele está, não sabe? Você me disse que queria fazer isso e eu disse que faria com você, mas... Perdemos a garota. Você não me garantiste, Litvenko, custe o que custar. E... Porque eu não quis te matar. O que sabe sobre meu pai? Por que devo confiar em você? Não precisa confiar em mim. Você lembra do dia em que fugiu, Katia? Uma vez em que viu sua mãe. Você estava lá. Anda, filha, rápido! Agora se abaixa, isso. Se abaixa, por favor. Ele me abandonou. Me desamarra. Você demorou muito. Eu... A mente limpa. Pare de lutar contra o que você é. E o que eu sou? Mentira, sou apenas Katia Van Dies. Você fala francês, espanhol e mandarim. Katia Van Dies é 4 Van Dies. 90 em francês. Seria o alvo. Ah, venha. Quem atirou em mim? Não atirei em você. Marquei. Os outros convergem. O que fazemos? Evitá-los. Em níveis incrivelmente acentuados. Agora. Por quê? Para atraí-los até você. Eles vão... De novo. Confie. Triangule minha posição. Oi, Katia. Depois de estar morto. Ah, mas você está. Você é? Acontece que eu sou especial. Que loucura, né? Sou melhor, fala. Você errou. Não errou, não.
Pessoas não saem andando depois de 4 tiros. O que foi aquilo? Armador nervoso dele foi acentuado para velocidade. E agora? Vai me dizer onde Litvenko está? Diana, ouviu isso? Ouvi. Me mande um link. Ele está na boca do lobo. Infiltrado em tudo. Por nada. Tudo o que você faz tem uma razão. O que quer dizer? Sim. Vocês todos... Ele... Sabia que ele está morrendo para respirar. Capaz de sentir medo nem remorso foram suprimidos em você. Sou o que preciso ser. O que quer dizer? Quer dizer... Sentindo. Não acredito que consiga... De você mesma. O que é e perdeu? Vai se decepcionar. Fico ansiosa, não consigo dormir e desmonto objetos. Somos um contrato em aberto. O que você acha? Toma. Tem cheiro ruim. Robert, como nos acharam tão rápido? Mãe, não... As câmeras do terminal não me viram. Querido, não mexe. Tô ficando boa nisso, não tô? Não, é estabanada. Eu vou... Pelo quê? Seu canivete. Que me abandonou. Tivesse uma vida. Eu sou isolada e medrosa que eu sou. Você não tinha esse direito. Luz em um mundo muito escuro. Então quebramos todas as nossas regras.
fosse descoberta, eles atirariam de nós, então demos... Não, talvez não, Katia. Mas é... Eu peço a você que consiga, porque você é o reflexo da mulher que eu amei. Estou pronto. Acabe logo com isso. Pai... Ele vai sim. Está errado. Nós... Você acredita? Não parece que você e seu irmão... Fechem o prédio. O que eles querem? Mais como eu. Por que alguém ia querer mais como você? Um e dois atrás dele, três e quatro. Interceptem. Infelizmente, não. Ele nunca vai parar. Quem? Não se consegue. Eu não, mas você consegue. Ninguém. Ele vive cercado de seguranças o tempo inteiro. 14. Olá, doutor. O que foi que você fez? A gente tem que voltar! Devia, mas não vai porque é fraca. Não passa de uma garotinha. Bacteriófagos mutantes adaptados? Índices de... Fala logo, doutor! Então me conta o que eu quero saber. Atue no senhor. Você é um criteriores. Uma experiência fracassada. Avanto ele. Injete outra dose. Mas ele pode morrer. Obede... Deu bastante, John. Pode aguardar lá fora. Todos vocês. Petia. Está me ouvindo? Com você. Admir, e eu quero. E tudo no sucesso desse programa, você entendeu? Somos tão diferentes, e você sabe. Engano, senhor. Não pessoas como nós. O que você... Então eu devo abraçar isso? No máximo. Eu...
está na sua cabeça. E você vai dar para mim. Então, o que eu quero? Um exército. Eu já estou morto. Mas vou pegar. A qualquer hora. Não haverá mais paz. Senhor presidente? Imagino por sua reação que já saiba quem eu sou. O que você... Mas ele não vai dar a você. Eu posso. Você quer a próxima geração de agentes? Eu para seus fins. A verdade. Exato. Tudo o que precisa. E você quer trocar ele por ela? Ele ponto no terraço. Coloque no lugar seguro. Espera. Equipes no 40º andar. Não vai ser o bastante, John. Emoção ou dever? Alguém chamou antes do desastre. O que quer dizer? Quer dizer que ele nunca esteve no helicóptero. Daqui. Duvido que entenda. Do alvo. Alvo. Leclerc. Leclerc. Foi necessário. Para matar um único homem? Não. Seu pai te amava, Kat. Caçaria. Então ele fez o que qual... O programa foi um sucesso. Ele desapareceu. Por medo de ser exposto, o governo tentaram reativar o programa. A tarefa ficou com o Dr. Albert Del Riego. Eu pude encontrá-lo. Então, fotografia iria se tornar a chave para a Charlotte Venko. Garotinha. Biometria não bate. Acessamos, senhor. Atenção! Não usem os elevadores. Eu não sei, senhor. Thank you.
Eu mandei me atualizar. Não imaginei que merecesse um contrato. Não, Matt. Levou 4 semanas. Você está aqui para impedi-los. É tarde demais. Não está. Porque vocês não o acharam. Aqui. Se meu coração parar de bater, meu seguro... De partes suas. A informação que eu quero está em 2 lugares. É tudo que eu sei. 12:57. Obrigado. Diego está morto. O que aconteceu? Achamos que foi um... Ishbrau, ainda não me moça. Eu não sei o nome. Ele é assim. Sem nome nem endereço. Não tenho. Você acha que vim aqui? A senhora só está me dizendo o que eu não posso fazer. Você é seu homem misterioso, não é? São 99 e 50 anos. Só 71.290. Esse homem que precisa achar. Você é o quê, Dick? Vindo ou indo? Esse não serve. É perfeito. O campo de data está desmais... Cuidado, mocinha. Este mundo é um lugar perigoso. Sindicato. Nome desconhecido. Capacidades técnicas. Terminar os 2 alvos.
Não. Como sabe o meu nome? Eu sou o John. E ver? Vai embora, senão eu vou gritar. Bem, veja nos olhos dele e me diz que eu tô mentindo. Por que alguém ia querer me matar? Vou subir a escada, tem um beco nos fundos, tem um carro esperando. Indo pra aí. Por agora, fomos enviados para proteger. Internacional, eu vim aqui protegê-la. De quem? O nome dele é... Vem. Tudo isso aqui. Embaixada dos Estados Unidos. Senhorita? Eu não sei quem ele é. Tudo bem. Eu acho que alguém tentou me matar. E... Ele tá vindo. Sanders. Mira de 4,24. Daqui. Quase tão bacana quanto as 2,45 e... Na verdade, detesto. Mas você, meu amigo... Nada. Touch. Isso não é nome. Não. O que é que o senhor é? Um assassino. Eu não sei do que está falando. Você os ama? Não estamos falando de mim, estamos falando... Tá bem. Eu acho que é melhor a gente... Muita atenção, senhor 47, ou seja lá qual for a droga do seu nome. Porque até onde eu sei, está trancado aqui comigo e sou eu quem... E o senhor trouxe minha arma. Ama seus filhos a ponto de morrer por eles? Parado ali! Ajam com cautela. Vamos! Senhor? Pode me falar o que está acontecendo? Seu pai. Um grande perito em biogenética humana que encabeçou um importante programa experimental. E a genética localizando e acentuando genes específicos. Os humanos criados eram de agentes. E seu pai foi um dos cientistas líderes do programa. O programa Agente já estão construindo agentes como 47 ou até piores. O pai conhece as fraquezas deles. Ele sabe como detê-los. Seu nome é mesmo John Smith? Vem cá, eu te ajudo. Bem. Será? Você me contou a verdade. É mais do que qualquer um. Me conta o que você sabe. Por favor, me conta o que sabe. Quando investigamos o seu pai, achamos um arquivo. Me modificou como? Dizia que ele tinha acentuado seu instinto tempo. É por isso que vivo com medo. É.
Onde ele nasceu? Ucrânia. Então... O que mais? Coreia do Sul, em 2011. Ele entrou para um... Então, a viajar seria com instalações médicas avançadas, uma cidade... Isso. Era perito em inglês, russo, mandarim e tâmil. Sabe onde ele está, não sabe? Você me disse que queria fazer isso e eu disse que faria com você, mas... Perdemos a garota. Você não me garantiste, Litvenko. Custe o que custar. E... Porque eu não quis te matar. O que sabe sobre meu pai? Por que devo confiar em você? Não precisa confiar em mim. Você lembra do dia em que fugiu, Katia? Uma vez em que viu sua mãe. Você estava lá. Anda, filha, rápido! Agora se abaixa disso. Se abaixa, por favor. Ele me abandonou. Me desamarra. Demorou muito. A mente limpa. Pare de lutar contra o que você é. E o que eu sou? Mentira, sou apenas Katia Van Dies. Você fala francês, espanhol e mandarim. Katia Van Dies é 4 Van Dies. 90 em francês. Seria o alvo. Ah, venha. Quem atirou em mim? Não atirei em você. Marquei os outros convergem. O que fazemos? Evitá-los. Em níveis incrivelmente acentuados. Agora. Por quê? Para atraí-los até você. Eles vão... De novo. Confie. Triangule minha posição. Oi, Katia. Depois de estar morto. Ah, mas você está. Você é? Acontece que eu sou especial. Que loucura, né? Sou melhor, fala. Você errou. Não errou, não. Pessoas não saem andando depois de 4 tiros. O que foi aquilo? A armadura nervoso dele foi acentuado para velocidade. E agora? Vai me dizer onde Litvenko está? Diana, ouviu isso? Ouvi. Me mande um link. Ele está na boca do lobo.
procurem em cada ponto de entrada. Sim, senhor. Não foi? Ele está infiltrado em tudo. Por nada. Tudo o que você faz tem uma razão. O que quer dizer? Italiana, elas amam. Sim. Vocês todos... Sabia que ele está morrendo para respirar. Capaz de sentir medo nem remorso foram suprimidos em você. Sou o que preciso ser. O que quer dizer? Quer dizer... Não acredito que consiga... De você mesma. O que é e perdeu? Vai se decepcionar. Fico ansiosa, não consigo dormir e desmonto objetos. Somos um contrato em aberto. O que você acha? Toma. Tem cheiro ruim. Robert, como nos acharam tão rápido? As câmeras do terminal não me viram. Querido, não mexe. Tô ficando boa nisso, não tô? Não, é estabanada. Eu vou... Pelo quê? Seu canivete. Quem me abandonou? Tivesse uma vida. Pessoa isolada e medrosa que eu sou, você não tinha esse direito. Luz em um mundo muito escuro. Então quebramos todas as nossas regras. Se fosse descoberta, eles atirariam de nós. Então demos... Não, talvez não, Katia. Mas é... Eu peço a você que conserte, porque você é o reflexo da mulher que eu amei. Estou pronto. Acabe logo com isso. Pai. Ele vai sim. Está errado. Nós... Você acredita? Não parece que você e seu irmão... Yeah.
prédio. O que eles querem? Mais como eu. Por que alguém ia querer mais como você? Um e dois atrás dele, três e quatro. Interceptem. Infelizmente, não. Ele nunca vai parar. Quem? Não se consegue. Eu não, mas você consegue. Ninguém. Ele vive cercado de seguranças o tempo inteiro. 14. Olá, doutor. O que foi que você fez? A gente tem que voltar! Devia, mas não vai porque é fraca. Não passa de uma garotinha. Bacteriófagos mutantes adaptados? Índices de... Fala logo, doutor! Então me conta o que eu quero saber. No senhor. Você é um criteriores. Uma experiência fracassada. Avanto ele. Ingeste outra dose. Mas ele pode morrer. Obede. Deu bastante, John. Pode aguardar lá fora. Todos vocês. Petia. Está me ouvindo? Com você. Admir, e eu quero. E tudo no sucesso desse programa, você entendeu? Somos tão diferentes, e você sabe. Engano, senhor. Não pessoas como nós. O que você... Então eu devo abraçar isso. No máximo. Está na sua cabeça. E você vai dar pra mim. Então, o que eu quero? Um exército. Eu já estou morto. Mas vou pegar. A qualquer hora. Não haverá mais paz. Senhor presidente? Imagino por sua reação que já saiba quem eu sou. O que você... Mas ele não vai dar a você. Eu posso. Você quer a próxima geração de agentes. Rio para seus fins. A verdade. Exato. Tudo o que precisa. E você quer trocar ele por ela? Ele ponto no terraço. Coloque no lugar seguro. Espera.
do 40º andar. Não vai ser o bastante, John. Emoção ou dever? Alguém chamou antes do desastre. O que quer dizer? Quer dizer que ele nunca esteve no helicóptero. Tá aqui. Duvido que entenda. Do alvo. Alvo. Leclerc. Leclerc. Foi necessário. Para matar um único homem? Não. Seu pai te amava, Kat. Caçaria. Então ele fez o que qualquer... Olá, doutor. O que foi que você fez? A gente tem que voltar! Devia, mas não vai porque é fraca. Não passa de uma garotinha. Bacteriófagos mutantes adaptados? Índices de... Fala logo, doutor! Então me conta o que eu quero saber. Atue no senhor. Você é um criteriores. Uma experiência fracassada. Avanto ele. Ingeste outra dose. Mas ele pode morrer. Obede... Deu bastante, John. Pode aguardar lá fora. Todos vocês. Petia. Está me ouvindo? Com você. Admir, e eu quero. E tudo no sucesso desse programa, você entendeu? Não somos tão diferentes, e você sabe. Engano, senhor. Não pessoas como nós. O que você... Então, eu devo abraçar isso.
No máximo. Está na sua cabeça. E você vai dar para mim. Então, o que eu quero? Um exército. Eu já estou morto. Mas vou pegar. A qualquer hora. Não haverá mais paz. Senhor presidente? Imagino por sua reação que já saiba quem eu sou. O que você... Mas ele não vai dar a você. Eu posso. Você quer a próxima geração de agentes? Eu para seus fins. A verdade. Exato. Tudo o que precisa. E você quer trocar ele por ela? Ele ponto no terraço. Coloque no lugar seguro. Espera. Equipes no 40º andar. Não vai ser o bastante, John. Emoção ou dever? Alguém chamou antes do desastre. O que quer dizer? Quer dizer que ele nunca esteve no helicóptero. Daqui! Duvido que entenda. São do alvo. Alvo. Leclerc. Leclerc. Foi necessário. Para matar um único homem? Não. Seu pai te amava, Kat. Caçaria. Então ele fez o que qualquer...